Salve galera, Thiago Santos de volta e hoje é dia de XCO na Copa do Mundo, Cross Country Olímpico, nessa sétima etapa diretamente de Lake Place, de, nos Estados Unidos. Para você que ainda não assistiu o XCC, dá uma olhadinha aí no nosso canal que o resumo está disponível e vamos lá para essa disputa do dia de hoje. Começando de uma forma triste aí, a homenagem à mulher Furrer, atleta de 18 anos, que estava disputando o Mundial de Ciclismo de Estrada. E infelizmente ela faleceu após um acidente na prova. Então, os pêsames aí para a família. Ela que era atleta da Bix, disputava o mountain bike também e infelizmente faleceu. Bem, começamos aí com a Sub-23 feminina, start list na tela para vocês e já o é um momento da largada. É, a prova, eu vou trazer aqui um catado, ó, vocês podem ver aí que a Isabela Roguin estava na 15ª colocação no início da prova. Ela simplesmente passou todo mundo e venceu ela, que é a detentora da camisa do arco-íris, é a atual campeã mundial da modalidade e simplesmente detonou na prova e garantiu aí a vitória é, a líder continua sendo a Kira Bom na sub-23 feminina agora a gente pula continua com as mulheres agora é elite onde temos a ausência dela da Butten, Sofreu uma queda no Mundial de XCM, não se recuperou e ficou de fora. Assim como a Puck Peterson, que conquistou o título mundial lá no ciclismo de estrada. E é por isso que ela não está na disputa da Copa do Mundo. E ela, Pauline Ferrein também é uma ausência, porque tá aí, ó. Tá namorandinho. E aí, meus amigos, Copa do Mundo ficou de lado. Ela tá ali curtindo o rolezinho, tirando foto dos pratos. É, curtindo o namorado e não quis saber de Copa do Mundo, lá, escolhendo o trajeto para fazer um passeio. Quase uma peba apaixonada aí a dona Pauline Ferran A líder da competição é ela. A Alessandra Keller, que também é líder no XCC, está dominando. E vamos ver se hoje a Jane Rizitz vai dominar a prova, igual ela tentou fazer no XCC também, no momento que vocês têm aí o start list com as 10 principais do dia de hoje. Momento de concentração e lá foram elas é pedal para baixo e roda para frente. Com motiva da agonia com as melhores atletas do planeta e olha lá, Kenzie Liu e Jenny Rizzit já tentando aprontar no comecinho. A Jenny não conseguiu se manter e a Kenzie conseguiu ficar ali puxando o pelotão aí, ó, com cinco atletas. Uh, depois ela tentou dar uma despachada na galera, mas ela não conseguiu se manter por muito tempo, porque a Savilha Blanc encostou na roda dela, chegou até a ultrapassar, elas ficaram ali um tempo, mas a Laura Stiger foi chegando, depois a Luana Leconte foi chegando, e aí esse pelotão na frente ficou recheado de novo, até esse momento que a Loana tenta despachar as meninas, e... O pelotão perseguidor aí com Rebeca Henderson, Sina Frey e Laura Stiger. E já com furo de pulmão, a Savilla Blanc já deu aquela sobrada, não conseguiu ficar conectada. Última volta para elas e as quatro atletas na briga, na disputa, porque a Rebeca Henderson também deu uma sobrada. E aí ficou a batalha entre Luana Leconte, Laura Stiger, Kendi Liu e Sinafrai e elas foram duelando ali até o fim, até esse momento que a Laura Stiger deu um ataque um pouco mais forte. Quem conseguiu ficar na roda dela foi a companheira de equipe a Sinafrai e elas foram para o sprint. Sprint entre as duas atletas da Specialized, Laura Stiger e Sina Fry. E quem levou a melhor foi ela, Laura Stiger, que já estava na frente ali. A Sina Fry também comemora, aponta para a companheira. Elas ficam super felizes. Então dobradinha da Specialized no dia de hoje. Vocês viram lá também que deu sprint atrás. E a Loana Leconte levou a melhor em cima da Candice Fechando o pódio, na quinta colocação, ela, Rebeca Henderson. Então é dia de festa na Specialized, é dia de Laura Stiger e Sina Fry no pódio, com Luana Leconte em terceiro, Candice Liu em quarto e Rebecca Henderson em quinto lugar. Aí o momento do pódio, a comemoração das duas companheiras de equipe, e as cinco atletas nesse pódio de hoje na elite feminina. Mesmo assim, a liderança e o título já está praticamente aí garantido para ela, a Alessandra Keller. Parabéns para ela e parabéns para Laura Stiger, a vencedora do dia. Agora a gente já pula pro masculino e o masculino. Com vários atletas, primeiro deles esse cara aí tá Victor Goretzky, que é fortíssimo, Vitor Goretti, que venceu no XCC e tá aí com faca nos dentes para tentar uma vitória no XCO também, assim como o dono dessa bike aí do arco-íris, que é o atual campeão mundial de XCO, Alan Hatterley, o homem a ser batido no finzinho dessa temporada e na próxima temporada também. É, agradecendo já o Vini Menezes, que mandou algumas imagens, inclusive esses últimos vídeos que vocês viram aí. Obrigado, Vini. Start list na tela para vocês com os melhores atletas de mountain bike do planeta. E assim como foi no XCC, no XCO também não temos nenhum brasileiro, pessoal. E aí já a concentração de Nino Schurter, de Martin Blooms, de Alan Hatterley para o momento da largada é pedal para baixo e roda para frente. Com a locomotiva da Agonia já encarando a primeira subida e os ponteiros ali, Martin Vidal, Reandré Assenhato ali e Ratterly já puxando aí o trenzinho da Agonia nos metros iniciais. <music> E o Gote, o Nino Schurter, olha lá, ó, jogou de lado enquanto a galera passava ali no, na zona de apoio, ele não quis saber de aguinha, e olha lá, ó, jogou na frente e saiu lado do décimo para segundo. É, no XCO olha ainda assombra a galera, Nino Shooter. Até esse momento aí ó, que o Martin Vidal veio para frente, mas resolveu voar ali ó, o Rock Garden malvadão, fez isso aí com o chileno, caiu e caiu feio no Rock Garden, acabou batendo ali a bike, foi para longe, voou mais do que ele, ele bateu o braço, foi atrás da bike, pegou a bike de volta ali, voltou para a prova, mas sentiu, galera, ele, logo à frente ele já parou porque viu que o problema no braço era coisa séria e aí Recebeu atendimento médico, colocou a tipoia e fim de prova para o chileno, infelizmente. Lá na frente, o companheiro de equipe dele, que assumia a ponta. Na sequência, o Luca Brado, italiano também subiu um pouquinho e aí formou esse lindo trenzinho da agonia que o ponteiro mudou de novo, dessa vez foi o Guerrini, até o momento em que o Alan Hatter teve problemas mecânicos, teve que parar. Quando ele voltou, voltou perto ali da trigésima colocação, pessoal. Então, prova totalmente comprometida para ele, certo? Errado, galera. Acompanha aí que vocês vão ver. No momento que outro líder puxava o pelotão ali, ó, pescocinho de mola, Matias Flucker puxando aí o pelotão com mais cinco atletas e o Alan Hatterley começou a escalar, galera. Era a volta quatro. E o sul-africano começou a dar pancada em cima de pancada. Ele foi ultrapassando a galera, passando igual um foguete. A transmissão não mostrou muito, ele, mas dava para acompanhar pelo site. A progressão dele foi simplesmente fantástica. Da volta 4 até a volta final, ele ganhou cerca de 20 posições, galera. E aí, na última volta, ele já está ali na roda. Do pelotão líder que estava sendo puxado nesse momento pelo Filipe Colombo. E ele chega e. Marreta lá, ele chega e põe de lado, já tenta comandar a prova, o pessoal não deixa. Metros finais, é uma paulada em cima da outra até chegar no momento do sprint com seis atletas. <laughs> que venceu é verdade méritos para ele mas o que Alan lhe fez realmente foi surreal pode considerar uma vitória também porque ele ficou com a segunda colocação pessoal saiu de trigésimo terminou em segundo ganhando várias posições aí em quatro nas quatro voltas finais então, parabéns aí para Alan Hartley, parabéns para a que pela vitória comemorou demais com a Laura Stiger, a companheira de equipe que venceu no feminino. Então é festa na Specialized nesse fim de semana. Aí o resultado final na tela para vocês, a lista completinha aí até o 37º lugar. Essa prova só não foi mais emocionante do que a próxima que a gente vai ver na sequência. Enquanto vocês vêem aí o pódio com os cinco melhores do dia e a classificação geral com Alan ali quase com uma mão na taça, galera. Ele aí vai vestir a camisa de líder na última etapa em Monte Santane E agora a gente já pula aí para o start list da sub-23, que eu sei que vocês estavam esperando. É a sub-23 masculina. Que eu deixei para o final porque eu sei que vocês já sabem o resultado, mas a emoção foi grande. Para quem assistiu ao vivo, foi muito legal e o é um momento aí da largada para os meninos da sub-23. É pedal para baixo e roda para frente, porque aí nesse bololô tem um brasileiro e o nome dele é Alex Malacarne. Não foi muito bem no XCC, terminou na P22, largou um pouco mais atrás também, largou na 22 segunda colocação. Alex, eu tive o privilégio de narrar o pódio dele esse ano em Araxá presencialmente. Ó. Na primeira parcial ele se manteve ali na 22ª colocação, olha aí. E na outra parcela ele deu uma chicletadinha, ó. 25o. É, pra gente que tava assistindo, ficou um pouco apreensivo, mas é, essa 25a colocação aí foi mudando rapidamente, tá? Lá na frente já tinha três atletas liderando. Cole Punchard, Dario Lilo e Luca Martin eram os três que estavam na ponta. Lá atrás, olha só. Ultrapassando um por um, galera. Alex foi cirúrgico, foi matador colocou a faca nos dentes e foi para cima. Olha aí, ó, já na 18ª colocação nessa parcial. Finzinho da volta 2, ele já na 11ª colocação e já no visual ali do pelotão perseguidor já dava para ele ver lá de trás a galera que estava perseguindo os ponteiros. Que é exatamente esse pelotão puxado pelo líder Riley Amos e o Alex foi, passou toda essa galera aí, comandou esse segundo pelotão perseguidor, e foi para cima, lá na frente, os três ainda intocáveis, ninguém tinha alcançado eles. O Alex já vai para cima da galera do pelotão perseguidor. Alex chega, devasta tudo, galera. Ele chega, o pelotão despedaça, porque ele veio muito forte lá de trás. Na parcial seguinte, ele já aparece na quinta colocação, buscando ali o campeão mundial, Luca Martin. Que deu uma sobrada, e aí o Dario Lilo, que estava em segundo, teve problemas com a bike, precisou parar, é, voltou, mas ainda conseguiu voltar à frente do Alex. Com isso, o Cole ficou de cara pro vento, sozinho, e o único que estava perseguindo ele era o Riley Amos, que estava ali na casa de 14 segundos atrás, e aí o Alex já chegando ali, já no visual do Luca Martin e do Dário Lilo, pessoal. E aí o Alex... Foi para cima mais uma vez, assim como ele foi fazendo com a galera lá de trás. Colocou a roda de lado, já assustou ali o camisa do arco-íris, o campeão mundial, Luca Martin. é O Riley Amos deu uma sobrada também e eles acabaram alcançando, então ficou aí um grupo com quatro atletas e o Alex chegou e foi muito inteligente, galera. Ele chegou e não quis já comandar a prova, não quis ir para frente. Ele ficou ali administrando, respondendo os ataques quando o pessoal atacava e sabia, ele sabia que estava difícil buscar o líder que já estava aí abrindo a volta final. E volta final é aquilo, né, galera? É tipo um xadrez com relógio acelerado, é fazendo esforço, é perna queimando e a é estratégia na cabeça para ver é, o que é melhor fazer em determinada situação, vocês veem ali que o Riley Amos está olhando para trás preocupado ele que está puxando o pelotão no momento em que o Luca Martin com a camisa do arco-íris já deu um furo de pulmão e acabou sobrando é, o Dário Lilo deu um ataque e eles tentaram responder no momento em que o Cole já garantia aí a vitória, ele chegou com quase um minuto aí de vantagem e lá atrás foi paulada atrás de paulada, muito emocionante, até o sprint final entre três atletas, aí, pela briga, pela segunda colocação. Reparem aí que o Alex é o mais desgarrado dos três. Tá ali um pouquinho para trás, mas isso não atrapalhou a potência que ele colocou nos pedais. O Dario Lilo garantiu a segunda colocação, e a terceira colocação foi decidida do jeito que o Alex fez para escalar o pelotão. Deu seta para o lado e foi para cima marretada para cima do líder da competição, Riley Amos garantindo um lugar no pódio garantindo a terceira colocação pela segunda vez no ano nosso brasileiro Alex Malacarne faz bonito de forma brilhante vem lá de trás escala o pelotão e garante aí essa terceira colocação com um gostinho de vitória assim como foi a segunda colocação do Rattle essa terceira também foi muito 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 brilhante, galera. Alex Malacarne no pódio da Copa do Mundo pela segunda vez no ano, assim como ele fez em Araxá, que também veio de trás, não tão de trás como foi nessa, mas veio de trás, escalou e garantiu a terceira posição. Dessa vez está aí de novo no pódio o nosso brasileiro. Que é promessa o ano que vem na Elite. A gente sabe que o primeiro ano de Elite é o mais complicado, mas ainda tem uma etapa de Copa do Mundo pela frente. Traz muita alegria para a gente já nesse finalzinho de ano. É uma esperança muito grande. Alex é um menino super do bem, é um cara super gente boa, que a gente acompanha ele lá desde que ele ganhou o próximo Pro, lá na MTB 90. E é, é muito legal acompanhar toda a carreira e tudo que ele vem fazendo. E ele também é um exemplo fora das pistas: não tem polêmica, não tem desculpinha, não tem papinho quando perde, bate no peito e fala que não foi um bom dia. É isso que a gente quer de um campeão, é isso que a gente espera. E o Alex Malacarne tem tudo para ser um dos grandes do nosso esporte, já está sendo e tem muita coisa pela frente e traz muita esperança para gente aí nos próximos anos e mais do que merecido, mais um pódio para Alex Malacarne, galera! Eu encerro por aqui, quem quiser dar uma olhada, tem o reprise lá no canal da UCI, porque a prova foi sensacional, não vou nem pedir like nem inscrição hoje, pelo horário que eu soltei o vídeo, vocês já sabem que deu trabalho, mas valeu cada minuto, parabéns Alex, e até a próxima galera, um abração para todos e fui!